Olá, tudo bem? Então hoje eu vou fazer esse ponto aqui, que é do vestido da Vanessa Montoro que está aparecendo aí para vocês, tá? Ele não tem gráfico. Então é isso, vamos lá. Então é o seguinte, primeiramente eu vou fazer, né, uns motivos redondos, tá? Então aqui eu vou começar fazendo uma correntinha sem apertar, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 correntinhas, tá? Eu vou pegar aqui no primeiro e vou fechar com um ponto baixíssimo, ok? Aí eu vou dar uma puxadinha aqui, ó, tá? Então aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas. Aqui nesse mesmo espaço, vou fazer um ponto alto aqui, dois, três, e eu vou seguir fazendo até completar 18 pontos altos aqui, tá? Contando com as três correntinhas que eu subi. Então aqui eu fiz, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18, tá? 18 pontos altos. Vou vir aqui na terceira correntinha e vou fechar com um ponto baixíssimo, tá? Aqui eu vou fazer três correntinhas no mesmo lugar, um ponto alto. Agora eu faço uma, duas, três correntinhas, segura aqui e faço mais uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou vir aqui na primeira e vou fazer um ponto alto. Ok? Vai ficar assim, ó. Tá bom? Aqui eu faço três correntinhas aqui dentro, tá? Dessa argolinha, eu vou fazer aqui um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos altos. Então aqui, contando com as três correntinhas, olha só, fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, tá? Tem 9 pontos aqui. Eu vou pegar aqui, ó, na terceira correntinha, tá? E faço aqui um ponto baixíssimo. Então aqui eu já tenho 10. Vou continuar aqui, ó, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Ok? Aí eu fecho aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. E agora é só repetir, tá? Então, eu faço uma, duas, três correntinhas no mesmo lugar, um ponto alto, tá? Aí eu faço uma, duas, três correntinhas, seguro aqui e faço mais uma, duas, três, quatro correntinhas. Venho aqui na primeira e faço um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas aqui dentro, tá? Vou fazer aqui, ó, um ponto alto. Então, contando com as três correntinhas, já tenho dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e 9 pontos altos, tá? Então, aqui, ó, na terceira correntinha, deixa eu virar aqui assim, tá? Então aqui, ó, uma, duas, aqui na terceira correntinha eu fecho com um ponto baixíssimo, tá bom?
assim dessa forma. Então aqui eu conto 10 aqui dentro, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18 pontos altos. Aqui eu fecho com um ponto baixíssimo na terceira correntinha. E é só ir repetindo desta forma, tá? E vai ficando assim, ó. E olha só, ficou assim, tá? Então agora eu vou fechar em círculo. O que que eu vou fazer? Eu vou dar uma laçada aqui, olha só, deixei tudo do lado direito para cima, tá? Então aqui é só contar o meio, tá? Daqui da argolinha. Então aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui no nono ponto, faço um ponto alto. Aí eu faço uma correntinha. E aqui nesse mesmo lugar, meio ponto alto, porque aí eu começo daqui, ok? Então aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas para dar altura, e mais uma, duas, três correntinhas de espaço. Aqui eu vou contar um, dois, três, quatro, tá? Então aqui entre um ponto e outro. Então vai ficar quatro pontos desse lado, quatro pontos desse lado. Eu faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas aqui na argolinha. Um ponto alto e novamente mais um ponto alto nesse mesmo lugar. Agora é só repetir. Três correntinhas, então aqui, ó, novamente. Um, dois, três, quatro, tá? Então aqui, ó, entre um ponto e outro, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. E aqui eu repito dois pontos altos nesse mesmo espaço, tá? Então é só seguir fazendo assim até o final. Chegando aqui no final, aqui onde eu iniciei, eu faço um ponto alto, tá? Uma, duas, aqui na terceira correntinha, eu fecho com um ponto baixíssimo. Tá bom? Então agora eu faço uma correntinha aqui no mesmo lugar, um ponto baixo, e vou seguir fazendo um ponto baixo para cada ponto. Então aqui onde tem três correntinhas, eu faço três pontos baixos. Aqui no ponto baixo, um ponto baixo, tá? E eu vou dar a volta fazendo assim. Então aqui no final, no ponto alto, um ponto baixo, e aqui no primeiro, onde eu iniciei, faço um ponto baixíssimo. Três correntinhas, segura aqui, mais três correntinhas e fecho um picô com um ponto baixíssimo. Aqui no mesmo lugar, mais um ponto alto, novamente, mais um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas e fecho um picô com um ponto baixíssimo. No mesmo lugar, mais um ponto alto. E aqui no mesmo lugar, mais um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas e fecho um picô novamente. Ok? Então, agora, bem aqui, ó, no centro, tem esse ponto baixo, tá? Então, aqui eu vou fazer mais um ponto baixo. Tá? E bem aqui onde tem dois pontos altos aqui embaixo, aqui em cima eu faço o leque. Um ponto alto, uma, duas, três correntinhas. Aqui eu vou fechar um picô com um ponto baixíssimo. Aqui no mesmo lugar um ponto alto e novamente mais um ponto alto. Aí eu faço as três correntinhas e fecho um picô com um ponto baixíssimo. Aqui no mesmo lugar, um ponto alto e novamente mais um ponto alto. Fecho o picô com um ponto baixíssimo, tá? Então, bem aqui, ó, onde tem esse ponto baixo, acima dele, eu faço um ponto baixo.
E é só repetir. Então, aqui onde tem os dois pontos altos, acima, eu faço o leque. Ok? E é assim que eu vou seguir fazendo. Então, aqui no final, vou pegar aqui na terceira correntinha e vou fechar um ponto baixíssimo, tá? Então, uma, duas, três correntinhas para dar altura. Mais uma, duas, três, quatro correntinhas de espaço. Vou pegar aqui no picô e vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E aqui no ponto baixo, um ponto alto. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Então, aqui ó, no segundo picô, pulo um, aqui no segundo, tá? Um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. E aqui no ponto baixo, eu faço um ponto alto, tá? Então, é só seguir fazendo assim. Então, aqui no final, uma, duas, aqui na terceira correntinha, um ponto baixíssimo, tá? Uma correntinha no mesmo lugar, um ponto baixo. Então, aqui eu tenho quatro correntinhas. Eu vou fazer quatro pontos baixos. Um, dois, três e quatro. Aqui eu tenho um ponto baixo, vou fazer um ponto baixo. Eu vou fazer um ponto baixo para cada ponto, ok? Então, caso vocês forem usar um outro ponto aqui, tá? E precisar de algum aumento, é só aumentar aqui nos pontos baixos. Então, para vocês fazerem nessa outra parte, é exatamente igual, tá? Então, tudo que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui também. Eu vou espelhar, ok? E olha só como ele ficou. Ele ficou assim, tá bom? Então é isso. Se vocês gostaram, deixe meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.